I woke up in the middle of the night. Ooh, nah, nah, nah. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. But you showed me how to believe. Still gets me. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw it coming. Oh, but I will love you for. Oi, gente, tudo bem aí com vocês? Nós aqui estamos bem, graças a Deus, gente. Eu vou começando mais um vídeo aqui com vocês. Hoje é sabadão por aqui, gente. Um sábado muito gostoso, né? Final de semana, assim, tem um arzinho gostoso, não é mesmo? E agora, gente, já é aqui metade da manhã, né? Eu já cuidei lá da minha bicharada, hoje acordei também um pouquinho mais tarde, tomei aqui meu café da manhã. E tô aqui, gente, com o fogão a lenha aceso, né? Que daqui a pouco já vou cuidar aqui de fazer almoço. E já coloquei um tanto de banana bem madurinha que eu tinha aqui. Eu tava com um caixote com um tanto de banana. Separei algumas que ainda estão em um ponto bom, ó. Isso daqui deixar pra gente comer. As meninas gostam de comer banana com leite em pó. A gente gosta de fazer virado de banana. A gente usa banana de muito jeito. Faz bolo, faz torta. Mas essas que estão bem maduras, eu gosto de fazer doce. O pessoal aqui já tava falando docinho, né, de banana. Esse doce que eu vou fazer aqui, gente, é aquelas bananinhas. Eu já fiz aqui no canal outras vezes, mas como eu tô gravando meu dia aqui hoje, eu vou fazer novamente e vou mostrar, né? Eu acredito que tem pessoas aí que ainda não me viu fazer. Aqui eu coloquei, gente, 24 bananas maduras. Eu tô usando aqui banana nanica. Mas pode ser outro tipo de banana também, bem madurinha. Aqui junto com essa banana, eu vou colocar 2,5 xícaras de açúcar. Vou colocar aqui suco de 1/2 limão. E daí a gente coloca aqui e deixa cozinhar, vai mexendo. E no final a gente apura, bem apuradinho, porque esse daqui é aquele docinho que a gente vai fazer ele individual. A gente faz ele, é aquelas bananinhas, sabe, que a gente compra no supermercado, que é muito gostoso? É, e fica igualzinho, mesma coisinha. Eu vou pegar ali uma colher pra me colocar que vai chocolate em pó. E aqui eu vou colocar 2 colheres de chocolate em pó. Eu tô usando aqui o cacau mesmo, que é o 100%, mas pode ser o chocolate 50% também. Ou se quiser usar Nescau, pode também. E é isso, gente, os ingredientes. Muito fácil. Agora é só a gente misturar bem misturadinho e deixar aqui. Nesse começo, é só mexer de vez em quando. Aí a hora que começar a apurar bastante, aí a gente tem que tá mexendo, mas por enquanto é só deixar aqui sossegadinho e fervendo, de vez em quando dá uma misturadinha. Final de semana, né? Aí é gostoso ficar os docinhos pra... Passa ali, pega um docinho. Esse docinho aqui, aqui em casa, é um docinho que é que todo mundo gosta demais. Pronto? E olha só como que fica, gente. Começando a ferver aqui já. Aí eu vou deixar aqui, que a Yasmin, ela tá ali ajeitando uns temperinhos pra mim.
Aí ela vai olhando, porque ontem, gente, a gente deixou a casa tudo limpinha, tudo faxinada. Mas, gente, eu não consegui lavar aquele tanque lá de fora. Porque eu cuidei da geladeira ontem, sabe? Lavei a geladeira, descongelei por dentro. Aí não deu tempo, sabe? Sempre fica o tanque lá por último e não deu tempo de eu limpar. Mas aqui tá tudo limpinho. A única coisa que tem aqui, gente, são folhinhas caídas, ó, pelo chão. Porque essa época agora, gente, as folhinhas tem mesmo, sabe? Não tem o que fazer. Venta bastante, então as folhinhas vêm com o vento. Mas tá tudo limpinho, tudo faxinado, né, Mi? Sim. Tudo bem com você? Tudo bem. E a Yasmin já tá aqui, ó, gente, cuidando aqui de um cheirinho verde pra mim depois cuidar do almoço. Aqui, gente, eu não sei, eu acho que eu não cheguei a mostrar pra vocês. Eu coloquei aqui aquela mesinha que eu comprei com as banquetinhas. Daí eu coloquei a mesinha aqui nesse lugar e coloquei uma banquetinha ali. Quem adora sentar aqui nesse cantinho, gente, é meu marido, né, Mi? Sim, ele gosta. Então eu arrumei, já tinha uma outra mesinha com uma cadeira aí, mas aí eu achei que ficou tão bom porque essa mesinha ela é menor. Então ela ficou bem ajeitadinha aqui, ó, no cantinho. Coloquei a bacia de sabão aqui embaixo. Que sabão nós usa muito, toda hora tá pegando, né? Então, eu coloquei aqui, ó, gente, pra ficar bem facinho. E outra coisa que eu queria mostrar pra vocês, que até teve uma seguidora que falou aí pra mim, que tinha reparado, é na flor de maio, gente. É incrível, né? Como mal começa maio e a flor já tá toda cheia de florzinha e botão. Olha só que coisa linda, gente. Essa daqui é roxa, tá ventando bastante. Então, se tiver fazendo barulho aí, é o vento, viu, gente? Essa época daqui pra frente, aqui tem muito vento. Olha só que linda. Chega a brilhar, né, gente? E aqui eu tenho duas cores em um vaso só. Desse lado aqui é essa roxinha. E do outro lado do vaso, gente, é cor de rosa, ó. Mas a cor de rosa, ela não abriu nenhuma ainda. Se bem que parece que tem uma aqui quase aberta. Olha que bonita. Aquele sábado gostoso, ensolarado, ventando bastante, céu azulzinho de dar gosto, né? Típico da época agora. E eu tenho da cor de rosa, a flor de maio, eu tenho aqui também, ó. Essa daqui tá cheinha, cheinha de flores, ó. É muito linda, né? Essa daqui, ela é um pouquinho diferente daquela outra, ó. O jeito dela. Ela não chega nem a ser rosa. É um rosa, assim, parece que meio avermelhado, né? É muito lindo. Olha só. E ela gosta, essa daqui, ela gosta muito desse lugar aqui, sabe? Nossa, ela se dá tão bem aqui nesse lugar. Fica sempre tão bonita. Olha só. E é isso, gente. Eu vou agora lavar o tanque lá de fora, que tá sem lavar. Até levei ali o caixote das bananas também, que, né, as bananas vai, conforme vai amadurecendo, vai soltando um líquido, sabe? Aí eu trouxe aqui, que eu já vou passar uma aguinha nele aqui também. Aquela mesinha que tava lá dentro eu trouxe aqui pra fora pra gente usar. E aí tá a Nathalie e a Ingrid enchendo o varal de roupa. Olá, meninas! Oi, gente! O Tom também por volta. Sim. E tá ventando, é ruimzinho de pendurar, né? Um pouco. Atrapalha um pouco, né? Atrapalha. Eu coloquei essas roupas, gente, pra lavar mais cedo, sabe? Aí, agora já tá lavada, as duas já tá colocando no varal aí pra nós. Então eu vou começar aqui, lavar, deixar limpinho. I'm not afraid to die.
of a lullaby. E olha só, gente, terminei tudo limpinho aqui para durante a semana a gente usar. Eu gosto muito de mexer com as coisas da horta aqui, quando a gente vai lidar com algum frango, sabe? Faço bastante coisa aqui fora, sabe? É muito gostoso. Aqui tem um ventinho gostoso, trouxe uma samambaia aqui também. Não sei se vai bem aí, porque aqui venta muito. Então, a samambaia, ela não gosta de tanto vento. Só que como eu já tô precisando replantar ela mesmo, eu trouxe ela aí pra ver como que ela vai, né, ficar aí. Se ela vai gostar do lugar ou não. Aí, a mesinha, gente, essa mesinha tá só o pó, gente. Velhinha, velhinha. Essa mesinha, olha, eu ganhei ela, ela já era usada e a gente já usou muito. Mas eu tô usando o restinho dela aqui, sabe? Eu sempre coloco uma toalha, tem que colocar uma toalha grande e amarrar nas beiradas, porque senão não para a toalha, sabe, em cima da mesa. Mas tá aí, gente, o nosso cantinho aqui limpinho, olha só, que delícia. Aí eu lavei também o caixote aqui, esse caixote é uma beleza, gente, pra gente guardar banana, eu guardo várias coisas nele, sabe. Aí deixei limpinho aí em cima, secando, e agora eu vou ligar a água aqui e vou molhar ali, gente, ó. Eu tenho um pé de manga e um pé de romã aqui do lado de baixo. E como agora tá tempo de bastante seca, eu vou molhar. Os tomates eu coloco aqui pra amadurecer, que eu tiro o tomate lá da horta. Aí eu coloco pra amadurecer. Aqui, ó, eu tenho um pé de manga, gente. Tá bonito meu pé de manga, só que agora vai mais de mês que não chove aqui, sabe? Então eu gosto de jogar uma aguinha nele, né? Tem uns pezinhos de flor também, olha. Tá tudo murchinho com o sol quente. Esse pé de manga, eu plantei, gente, pra ele... A minha intenção, o meu pensamento é que ele cresça e faça sombra aqui no tanque, ó. Só que eu não sei se eu plantei ele muito embaixo aqui, mas eu acho que não. As pessoas que já vieram aqui, que eu pedi opinião, falaram que não, ó, pra vocês verem. Eu coloquei ele aqui, que o meu pensamento é ele crescer, né, ficar grandão. E fazer sombra ali pra gente. Que na parte da tarde bate um solzão ali, sabe? Ele tá bem bonito. Tomara que cresça logo, né? Eu não plantei mais aqui em cima, que senão ia ficar muito na... Ia ficar muito em cima, né? Do tanque. E ali o pezinho de romã.
pezinho de romã tá mais devagar, sabe? Não faz tanto tempo que eu plantei, então ele leva um tempo, né? Pra afirmar, desenvolver. E é isso, gente. Agora eu vou... Já vou lá pra dentro, começar a ajeitar um almoço lá pra gente, ver como que tá o doce lá. E olha só como que já tá, gente, o doce de banana aqui. Nesse ponto que ele tá aqui, se quiser deixar pra comer de colher, fica uma delícia também. Aí já tá, né, pronto. Mas eu vou continuar apurando aqui pra deixar ele, né, individual. Aqui eu já coloquei o tacho, que eu vou fazer aqui umas almôndegas. Vou começar aqui a temperar pra colocar pra fritar. Eu vou fazer aqui as almôndegas, vou fritar elas, depois vou fazer um molho bem gostoso e vou fazer um macarrão aqui pra gente com almôndegas. Aqui eu vou colocar salsinha, vou temperar aqui a carne das almôndegas, cebolinha, orégano, os temperos são a gosto, né, gente? Aquele meu mix de temperos que eu já... Mostrei aí várias vezes pra vocês como que eu faço, que eu gosto de misturar açafrão, páprica, colorau e pimenta calabresa. Vou pegar aqui com a colherzinha que é melhor. E aqui eu vou colocar também um pouquinho de pimenta do reino. Tempero pronto, esse tempero pronto aqui, ele já tem sal. E é isso que eu coloco aqui, gente, nas almôndegas. Eu não vou colocar nem ovo, nem farinha de trigo, nada. É só a carne mesmo com os temperos. Aí eu gosto de amassar bem. E se eu tivesse creme de cebola, eu colocaria. O creme de cebola fica bem gostoso nas almôndegas. Mas como eu não tenho, eu vou fazer só a carne assim mesmo. Pra fazer elas fritinhas e no molho com macarrão, eu gosto de fazer assim, sabe? Só a carne mesmo. Aí eu amasso bem assim, que daí cria liga. Ah, eu esqueci. Eu vou colocar aqui também suco de meio limão. Já tinha me esquecido. E alho, gente. Como que eu me esqueço do alho, né? É isso, gente. Agora é só amassar bem. Amassei bem a carne. Agora eu vou fazendo aqui as almôndegas. Já tô com óleo quente aqui no tacho. E eu vou jogando ali pra elas fritarem. Aqui as almôndegas já ficaram fritinhas, gente. E eu já vou tirar. Vou escorrer esse óleo aqui que eu fritei elas. E vou fazer um molho aqui agora nesse tacho, aproveitando esse fundinho aqui, que vai fazer toda a diferença. Vai dar sabor aqui no molho. Olha aí. Já tirei aqui o óleo, vou colocar aqui um pouco de gordura de porco. E aqui eu já venho picando uma cebola aqui. Pode picar essa cebola aqui. Já desgruda tudinho aqui. Vou
Tem que ir rápido para não queimar demais. Eu já vou pôr uma pancada de alho. Uma colherzinha aqui de colorau. E pimentão. Coloquei aqui meio pimentão e um tomate. Salsinha. E para fritar aqui junto, hoje eu vou colocar um extrato de tomate. De temperos aqui, gente, é só mesmo o alho, a cebola, o pimentão. Eu não gosto de colocar temperos diferentes, não, porque eu gosto do sabor de tudo junto aqui. Um salzinho. E aqui eu gosto de dar uma fritada nesse molho. Já dei uma fritada no molho, agora vem colocando água. E vou colocar as almôndegas aqui dentro desse molho agora. Vou deixar elas dar uma fervida aqui agora, para soltar um sabor aqui no molho. Vou colocar até mais um pouco aqui de água. E deixar dar uma boa fervida para depois vir com o macarrão. Meu macarrão já tá. Coloquei lá no fogão a gás para ir cozinhando, porque aqui, como tá o doce, o tacho não cabe mais nada. Mas eu cozinho o macarrão só na água e sal, sabe? O molho já incorporou aqui, gente. E agora, eu já escorri ali o macarrão. E eu venho aqui com o macarrão. Olha só, gente. Esse daqui nem não fica bom, viu? Cheirinho verde já, né?
aí prontinho nosso macarrão com almôndegas aqui. Desci aqui, gente, a tachada de macarrão. Joguei mais um pouco de cebolinha aqui por cima. Já tô aqui com a panelinha de arroz, ó, prontinha também. E agora, gente, eu preciso terminar de apurar esse doce aqui, ó. Tá no ponto, gente. Aqui, agora, a gente tem que seguir mexendo. Mas ele já tá quase dando ponto de despejar, sabe? Mais um pouquinho só e já vai estar no ponto. Quando ele se junta, tudo em um só... E fica dançando aqui na panela, é o ponto da gente despejar. Olha que coisa mais linda, olha a cor. Vermelhinho, vermelhinho que já tá. Aí eu vou terminar de apurar aqui pra gente almoçar. Meu marido também ainda não chegou, sabe? Terminando de dar o ponto no doce aqui, gente. O ponto dele é esse, ó. Ele se ajunta todo em um só, ó, vocês estão vendo? E ele se desgruda da panela, ele dança aqui na panela conforme a gente vira ele, ó. Mas depois que ele começa a fazer isso daqui, vocês ainda tem que apurar mais uns 10 minutinhos, até ele ficar assim, ó. No começo ele fica mais espalhadão e quando chega no ponto mesmo, vocês veem que ele fica bem juntinho, ó. Ele vira uma pelota mesmo, ó. Aqui já tá no ponto da gente... despejar ele para a forma. Em uma assadeira untada com margarina ou manteiga, a gente vai despejar aqui o doce. E agora é só a gente espalhar ele aqui na forma, pode deixar aí, não muito grosso, mais ou menos... Na grossura, para quem já comeu aquelas bananinhas que a gente compra, é mais ou menos daquele tamanho lá. Eu espalho assim na forma. Tem que espalhar enquanto tá quente, que depois de fria não espalha mais, tá bom, gente? Gruda um pouquinho na colher, mas vai aí ajeitando que vai dando certo. E olha só que maravilha, gente. Tudo pronto por aqui. O doce de banana. Olha isso, até vermelhinho, gente. Vou deixar esfriar agora, que tem que deixar ficar, gente, totalmente frio para poder vir cortando. Aqui a nossa macarronada com almôndegas. Olha só. Agora a gente já vai almoçar. O marido já chegou. Fiz também um feijãozinho, né? Joguei aqui um cheirinho verde e uma panela de arroz, gente. Faltou aqui uma saladinha, né? Mas hoje vamos ficar sem a saladinha. At night, aligns all the shady features and all our empty world. Behind the scene, they're picking up the pieces of all broken heart. Coisa linda de pinhão. Aproveitando aqui, gente, restinho da brasa, ó, pra assar pinhão. Por isso que fica essa cestona de pinhão aqui do lado. Quando chega na parte da tarde, que ainda tem brasa no fogão, nós jogamos pinhão ali dentro, ó. Depois vai comendo. É gostoso demais, pinhãozinho assado, né, Yasmin? Sim, muito bom. Yasmin também gosta, gente. Olha lá. Dá uma batidinha.
Ele salta. Finzinho da tarde aqui agora, gente, ó. Doce aqui, totalmente friozinho. Já me roubaram um cantinho aqui do doce, mas daqui é normal, gente. Que isso daqui é muito gostoso, né, gente? Gostoso. Então sumiu um pedacinho aqui já. Fica muito facinho, gente, de tirar, ó. Tá vendo? Aí aqui a gente tira, coloca em cima de uma tabuinha, assim. E vai picando os pedacinhos. A Ingrid já tá aqui, ó. Ela vai passar no açúcar pra gente. Aí a gente pega os pedacinhos e passa no açúcar refinado. Aí é só pegar com a faca e cortar do tamanho que quiser deixar. Se quiser deixar maiorzinho, se quiser mais compridinho, se quiser fazer quadradinhos, pequenininhos, aí é bem a gosto mesmo de cada um. Do jeito que quiser fazer. Tá uma tarde gostosa, gente. O sol acabou de encobrir aqui. Aí fica mais fresquinho, tá? A hora que tá batendo o sol tá quente, porque o sol tá um sol quente. Um sol bem forte. Acho que por causa que faz tempo que não chove. Aí o sol fica, né? Um sol quente mesmo. Passarinho gritando ali, ó, maritaca. Que tem tanta maritaca. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. And love just went cold, but I'm still burning. And love just went cold, why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together, to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the